ideia. Uau! Paredão levou de tudo e todo. Nada é páreo para mim. Aquela torre como o relatório. Eu não sei de onde surgiu tantos copos, mas eu destruí tudo. Mas eu sei que foi muito divertido. Arthur, um suquinho pra você. Suquinho. Eba. Deixa o seu like, se inscreva no canal. Até o próximo vídeo. Beijo, tchau.